Benéficas agora, ainda que tranquilas, as cepas, as uvas, a vinha do enforcado. O outro é ainda o desconhecido. O outro está sempre fechado neste céu opaco, onde a luz avinhada é cada vez mais frouxa. E o grito do tentilhão já é só gelo. Aqui, nestes trabalhos calmos, claros, aqui prossegue e arde o todo que não tenho, mas tenho que perder. Os tempos que se foram, o tempo que aí vem, arremetem. Sem saber como cheguei aqui, espero, ardo, avanço por dias e dias inacessíveis e torno-me sem fim o que já sou. A repousar nesta luz vazia.